Olá, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar trazendo mais um vídeo de Roblox para vocês. Da última vez que a gente estava gravando um vídeo, a gente parou no dia 30. Agora eu vou estar tentando sobreviver mais dias que antes. Então, quando eu chegar no dia 30, eu volto com vocês. Tchau! E até daqui a pouco. Oi, galera, agora eu acabei de voltar já. Já estamos no dia 32. Vocês podem estar percebendo que eu mudei bastante aqui, né? Com os itens. Antes eu não tinha nada praticamente. Aí agora a gente tem que tentar sobreviver tempo aí, né? Como eu já salvei as 3 crianças, eu vou estar tentando pegar o nível máximo da fogueira. Quando eu pegar o nível máximo da fogueira, eu volto com vocês. Rapidinho, hein? Já voltei, galera. Eu deixei a fogueira no máximo, tá? Pra gente. Aí agora, a última criança. Aqui, eu já salvei as 2 crianças. Essas 2 aqui. A segunda e a terceira. Mas deve estar bugada. Não sei o que tá acontecendo. Mas é a última criança que eu tô querendo salvar. E é isso que eu vou fazer agora. Tenho 10 munições de rifle e uma Raigun que é a arma infinita, né? Tem munição infinita. Arma laser. Então vamos lá, né? Tentar salvar a última criança. Vamos! Gente, voltei aqui, tá? Eu dei uma atrasada, ainda tá no dia 50, tá? Eu tô tentando salvar a última criança, só que tá difícil, porque como é que fala? Tem muitos ursos e tá de noite agora, eu tô esperando amanhecer. Tá faltando uns 30 segundos para amanhecer. Quando amanhecer, eu vou lá e salvo a criança. Só temos que esperar aqui rapidinho. Deixa eu esperar. Pegar essas moedinhas aqui também. Tive que matar um urso que tava aqui na porta pra me alimentar, que tava com muita pouca vida e tava muita fome. A coruja atrás de mim que eu me mexi. Quer luz na cara? Quer? Toma, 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 toma. Vamos lá. Tem esses parafusos aqui pra eu pegar? Eu vou pegar, tá? A última criança, ela tá pra cá. Tá pra cá. Então, eu vou vir pra cá. Ah, não. Tem um urso ali. Por quê? Saiu sim. Vai, vai. Pera aí. Eu vou matar esse urso aqui. Já volto. Gente, eu voltei aqui com vocês já, tá? Eu tô quase morrendo. Eu não tomei cuidado. Eu quase morri ali. Por causa que os ursos montaram um em cima do outro. Aí eu quase morri mesmo. Deixa eu abrir esse baú aqui pra ver se vem alguma coisa boa. Já tem. Vou procurar algum bicho. Eu vou ter que comer esse coelhinho mesmo. Tadinho dele. Não é um coelho. Ah, me enganei. Não. Não, vou morrer, galera. Não. Ah, gente. Acabei morrendo. Isso aqui foi o máximo que eu consegui sobreviver. Como vocês conseguiram ver, foi muito pouquinho tempo o vídeo. Mas vocês viram que o nosso recorde foi 56 dias agora. Então a gente deu uma melhorada. Se vocês quiserem a continuação desse vídeo, é só vocês deixarem muitos likes e se inscrever no canal. E não se esqueçam de ativar o sininho das notificações para não perder mais nenhum vídeo. Tchau!